Olá, eu sou o Héctor e este é o seu canal de astronomia. Hello from the children of planet Earth. A voz de uma criança ou a língua portuguesa do Brasil? Paz e felicidade a todos. O som de um beijo. Uma criança e sua mãe. Estes são os poucos exemplos dos sons enviados para fora de casa, fora da Terra e fora do Sistema Solar. Quem sabe até onde chegará? Continuando suas jornadas desde 1977, eu tinha 7 anos. As duas espaçonaves narradas por Carl Sagan ainda estão se distanciando de nós, fora do Sistema Solar, no meio interestelar, onde o vento solar já não mais aflige suas antenas. Onde elas estão agora? A Voyager 2 até que está mais perto, enquanto que sua companheira desgarra na frente. Com cerca da metade de seus aparelhos setados no on, enquanto que os demais insistem no off. O que mais fascina, o que mais impressiona, o que mais nos admira, é esse objeto que as duas espaçonaves levam consigo para além fronteiras. O disco dourado. São discos fonográficos mesmo. Lembra-se dos LPs? As duas espaçonaves levam um disco dourado de cada uma, para não ter briga no espaço, contendo sons da terra, da vida, da água, do fogo, do ar. Toda sorte de diversidade de vida e culturas da terra disponíveis para alguém muito distante que possa interceptar essas espaçonaves e descobrir antes de nós que, sim, há mais vida nesta imensidão de estrelas, dentro desta galáxia que se chama Via Láctea. Seu trabalho foi feito à toa, não sabemos, mas mostra a perseverança e a teimosia. Um disco de ouro para resistir por centenas de anos no espaço, até ser encontrada por qualquer civilização alienígena. Mas o que está gravado neste disco? Você está ouvindo o sinal de vida. Um trator? Um ônibus? Um carro? Um trem? Um cavalo puxando uma carroça? Código Morse e um navio? Toda sorte. Saudações falando em 55 línguas de toda a Terra. Olá e saludos a todos. Hello from the children of planet Earth. Paz e felicidade a todos. Um conteúdo selecionado por um comitê da NASA. Carl Sagan botou o dedo nisso. Se botou o dedo no disco, não sei, mas participou desse comitê. 115 imagens e vários sons. Um musical com obras de diferentes épocas e culturas. Uma verdadeira cápsula do tempo, no espaço afora. Aqui vemos o desenho da correta posição para a reprodução do disco fonográfico, bem como a correta posição da caneta que o acompanha. Em volta desse círculo, vemos uma escrita aritmética binária. Está o tempo correto de uma rotação do registro, 3,6 segundos, expresso em unidades de tempo de 0,7 bilionésimos de segundo, o período de tempo associado a uma transição fundamental do átomo de hidrogênio. O desenho indica que o disco deve ser tocado de fora para dentro. Abaixo deste desenho, há uma vista lateral do disco e da caneta, com um número binário indicando o tempo para tocar um lado do disco, cerca de uma hora. Aqui vemos o endereço do nosso Sol, visto de muito longe. 14 pulsares de direções conhecidas do nosso Sol, cada um com códigos binários, definindo a frequência dos pulsos. Código binário, a linguagem mais simples para um cientista entender. Será que entenderão o recado? Basta ter um conhecimento igual ao da Terra para conhecer. E se não tiverem, ainda não aprenderam a conquistar o espaço e a sonda passará despercebida. Esse diagrama representa dois átomos de hidrogênio. As linhas verticais com pontos indicam o momento de spin do próton e do elétron. A transição de um estado para outro estado fornece a referência para o relógio fundamental, usado em todos os diagramas e imagens. No canto superior direito,
disco não tem canto. Aqui, ó, são projetados como as imagens são gravadas a partir dos sinais gravados. O desenho superior mostra o sinal típico que ocorre no início de uma imagem. A imagem é feita a partir deste sinal, que traça a imagem como uma série de linhas verticais, semelhantes à televisão comum, na qual a imagem é uma série de linhas horizontais. É um manual de como decodificar os códigos binários no disco para gerar imagens, neste exemplo. Se o ET decodificar corretamente, formará um círculo. Só não vai entender que não é alienígena. Tem material radioativo neste disco também. Uma mancha de 2 centímetros de diâmetro de urânio-238 foi eletroplacado na capa do disco. Metade do urânio-238 decairá em 4,51 bilhões de anos. O ET poderá medir a quantidade de elementos filhos do urânio-238 e saber assim o tempo que decorreu desde o lançamento da espaçonave. O que mais você quer ouvir? Uma ovelha? Um cachorrinho? Vento? Chuva? Surf? Sons de ferramentas? Pássaros? A risada da hiena? Risada sem graça? Ou um elefante? Decodificando o disco, o receptor alienígena poderá ver um mapa do sistema solar, definições matemáticas, uma imagem do Sol, uma imagem colorida do espectro luminoso, imagens de Mercúrio, Marte, Júpiter, a Terra, definições de química, estruturas do DNA, imagens coloridas da anatomia do ser humano. 122 posições gravadas no disco de ouro, mostrando nossa vida como ela é. Se não era para contar, já é tarde. Toda a Terra mostrada para o mundo alienígena. Se vai nos trazer algum perigo um dia, azar do pessoal do futuro bem distante, já que quando as Voyagers estiverem saindo definitivamente das nuvens de Oort, centenas de anos já terão passados. E com um pouco de sorte, ou azar, as Voyagers poderão alcançar mundos desconhecidos como Alpha Centauri. E chegando lá, talvez nem seja notada, ou ainda, vai que não tem ninguém por lá. As Voyagers vão bipar de raiva, mas não terão baterias para bipar. Não vão bipar. E este é o vídeo do disco dourado das Voyagers 1 e 2. Deixei o link na descrição para você ouvir mais sons do disco de ouro. Não vou desta vez, vou ficar com você ouvindo o disco de ouro.
Ha ha ha!